tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar meu brinquedo novo pra vocês. Então, pessoal, deixa eu aqui, inscreva nesse canal aqui, ó, pessoal. Então, pessoal, vamos lá. Pessoal, eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui, então. Olha aqui, pessoal, tem uma estrelinha. Peraí. Qual que foi seus brinquedos, filha? O meu brinquedo era faca. Ah, você ganhou a faquinha, né? Essas frutinhas, seu pãozinho e massinhas novas. E pessoal, olha o que o meu papai comprou. É, tudo isso aqui que seu papai comprou, né, filha? E pessoal, a massinha branca também tem outro. Então vamos mostrar o que você quer começar a mostrar, filha. Eu quero mostrar pra vocês frutinhas. Vamos ver as frutinhas. Olha aqui, pessoal, tem folhado. Primeiro eles vão ver o folhado. Uma laranja e um morango. Pessoal, agora a gente vai apanhar na panela. Então, pessoal, se inscreve nesse canal aqui, ó. Então deixa o like, então vamos lá. Então como que corta? Mostra pro pessoal. Mostra pro pessoal como corta, filha. Opa. Ah, caiu no chão, tem que lavar, né? Eita. Lavou. Chega mais. Tem que cortar devagarzinho, né, filha? Cuidado com o dedo. Deve cuidar, por quê? Não, esse tá com dedo. Esse não corta, né, filha? Não é igual a faca da mamãe. Tá cortando, hein? Vai assim. Cortou! É. Cortar um moranguinho, né? E a laranja, né, filha? Pessoal, fica bem longe, vai espirrar. Vai tirar. Opa! Espirrou, pessoal. Agora eu tenho... Pessoal, deixa eu mexer só um pouquinho. Que já vai ficar meio duro, né? Então aí eu vou pôr um pouquinho de sal. Isso. Olha aqui, já mexi. Pessoal, já que a comida tá no forno, eu vou a comida. As massinhas. E as forminhas que você ganhou? Eu vou arrumar tudinho. Olha, pessoal. Mostra as cores então, não. Rosa, pink, branco, marrom, Não, preto. Preto, filha. preto, black, e azul, blue, e amarelo, e vermelho, Qual que você vai fazer agora? Qual que... Tem as forminhas, né, filha? Ah, ganha muita forminha aqui. Mostra as forminhas pro pessoal. Quais forminhas que tem aí? Olha aqui, pessoal, são as forminhas. Pega aí, ver. por favor, pessoal. Tem coelhinho. Mostra aqui pra câmera. Qual vai ser o primeiro que você vai fazer? Qual que você vai fazer? Deixa eu ver. Pitando. Mamãe, tá escutando esse barulho? Que barulho, filha. Qual que você vai fazer, filha? Ele vai te mandar. Ah, jacaré. E qual massinha? Amarela? Posso te ajudar? Eu vou pegar e você vai me ajudar a colocar as forminhas. Tudo legal, pessoal. Vamos lá. E, pessoal,
bom? Assim? Eu acho que já tá bom, senão fica muito fino, filha. É muito lindo. Tem que apertar mais, eu acho, filha. Aê. A borboleta. Tá, você vai fazer a borboleta? Deixa eu ver. Assim tá bom, né? Ela é muito legal. Olha! Pessoal, olha como ficou na minha borboleta, tá? Que linda, ela fica no postinho. Aham, não foi, Beto. Olha o preço, como tá ficando. Que lindo, né? Qual forminha você vai escolher, filha? Eu vou escolher É a baleia. um golfinho. Golfinho. Acho que agora dá, filha. Filha, deixa eu ver. Olha que golfinho Eu lindo. tenho três. Que eu falei três. 3 amiguinhos. 1, 2, 3. Isso, que lindo. Agora você vai fazer o branco. Só que você pronto. Eu não mudei. Não pensei se você era. Não sei se eu vejo, mamãe. Filha, olha aqui pra câmera e manda um beijo pra tia Cida. Oi, tia Cida, um beijo pra você. Ô tia Cida, um beijo pra você. Isso, filha. Um beijo pra tia Cida, né? Foi a tia Cida que cortou seu cabelinho, filha? Olha o branco. Vamos ver qual forminha você vai fazer o branco, filha. Vou fazer os dois. Vai fazer 2? Será que dá? Sim. 2 amiguinhos? Uhum. Eu acho melhor esticar mais a massinha, estica mais. Isso, que lindo! Agora o excesso, né, filha? Ah, que lindos! Toca não, hein, Racha? Fala recesso, né, filha? Recesso. Um coelhinho e um elefante, né, filha? Vai junto com os outros amiguinhos, né? Que lindo. Qual amiguinho você vai escolher agora, filha? Esse é um cavalinho. Olha que grandão, dá pra fazer vários amiguinhos aí, né, filha? Uhum. Olha aqui tem a borboleta azul, tem golfinho preto e tem um jacaré amarelo e tem os dois animais brancos. Esse aqui é o elefante, filha. Elefante, Uhum. um cavalinho. Um cavalinho vermelho. Entendeu? E também A vaquinha. a vaquinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 amiguinhos, que legal, né, filha? Então é isso esse vídeo de hoje, né, pessoal? E pessoal, foi isso, gente. Então, tchau, tchau, beijo. E pessoal, espera a comida. A Clarinha
Ela vai comer a comida. A Clarinha vai comer a comida, né? Então dá tchau, pessoal, filha. Tchau, tchau, pessoal. Vai daí, aqui, ó. Aqui.